galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje é um vídeo no estilo que vocês amam. Hoje é vlog de rotina no meu trabalho aqui nos Estados Unidos. Eu vou gravar um pouquinho como que é a minha rotina de trabalho. Eu já acordei, tomei um banho, tô indo agora pro trabalho. Só que antes, tem uma amiga minha que ela trabalha em um desses restaurantes de padaria assim nos Estados Unidos. E é bem famoso, é o Panera. Eu não sei se você conhece, mas é um restaurante bem famoso aqui na gringa. E eu vou dar uma passadinha lá, porque ela tá trabalhando, ela tá no caixa. Então rola aquele descontinho. E aí eu não posso perder a oportunidade de tomar um café da manhã gringo top, tá ligado? Então eu tô indo lá pra poder pegar o cafezinho da manhã. Mas é basicamente isso. Hoje a gente vai trabalhar. Você vai junto comigo pro meu trabalho, pro meu escritório lá, pro meu estúdio. E eu tenho certeza que o vídeo vai ser irado. Então já deixa o like aí embaixo agora. Comenta se você curte rotina, se você quer ver mais vídeos de rotina. Deixa o comentário aí agora e já manda pra todo mundo. Se inscreve, ativa as notificações, faça parte do Dream Squad, porque a gente tá quase na marca de 500 mil de inscritos. Então vamos pra cima, eu já tô chegando na padaria. Credo, no breakzinho de lei. Você sai 2 da tarde? Seu break até que horas? Agora é 10h35. Daqui a meia hora? Que acaba? Não, eu vou aumentar o meu break. Ah, patroa, né? Tem uma mochilinha aqui no meu carro. Tem gente lá dentro? Trabalhando, não tem? Ela falou que acabou o bagulho que eu gosto, o soufflé. Acabou? Eu vou ter que pegar só um suquinho mesmo. Tomar uma limonada. Limonada de manhã, vocês estão ligados. Quem assiste o vlog das 5 da manhã sabe que é gostoso. Pra quem não manja muito, o Panera é tipo um Starbucks da vida, só que só vem velho aqui. Só vem velho aqui. É sério, é muito idoso que vem aqui, né não? Vamos entrevistar a funcionária. Não, vai me entrevistar não. Vamos entrevistar a funcionária. Não vem muita gente idosa aqui? Não, só vem velho aqui. Eu tô falando com a Duda. Duda? A Duda vem no Panera, porque ela é velha. Duda, você tá no Panera? Sério, Duda. Ah, você tá conversando sério? Não, pode falar. Faca amoroso, né? Já tô ligado, tá maluco. Para de me filmar com esse lookinho. Mano, você tá linda. Galera, ela tá solteira, hein? Tá solteira, hein? Tá nada. Tá nada, que isso, tá nada. Ixi. Beijo. Beijo, Duda. Mas como eu tava falando, o Panera, ele é tipo um Starbucks, mas vem muito idoso. Normalmente o Starbucks vai a galera mais jovem e tal. Aqui no Panera vem muita gente idosa mesmo. Mas eles ficam lendo, trabalhando, estudando, tem reunião aqui. Normalmente, na minha rotina de trabalho isso acontece. Meu patrão, muitas vezes, ele fala: Lorenzo, vamos se encontrar no Panera, só que lá perto do trabalho, às 10 da manhã. A gente tá lá e a gente se reúne pra poder conversar, pra poder trocar uma ideia. Agora que o estúdio tá pronto, isso acontece menos. Mas acontecia bastante. De entrar aqui na empresa é 9 horas da manhã. Esse aqui é o lugar onde eu trabalho, nesse prédio, só que as nossas salas são essas daqui do meio. Isso é um prédio comercial, né? Então tem salas de várias coisas, as nossas ficam bem aqui no meio. E tem uns carros brabo aqui também, ó. Maserati, de vez em quando tem umas Porsche parada aqui. Mas o Tesla também tá ali atrás marcando presença, tá? O pessoal fica babando o Tesla de vez em quando. Já fui parado aqui por uns 7 adultos perguntando sobre Tesla, como é ter um carro elétrico e tudo mais. Aí direto eu explico. Mas é basicamente isso. Aqui é a entrada do escritório. Eu entro naquela portinha ali, ó. E é aqui no estúdio que eu passo a maior parte do meu tempo. Tem um vídeo aqui no canal que eu mostro pra vocês como que funciona o estúdio. Eu explico um pouquinho cada parte e tudo mais. Então se você quiser, só entrar no canal, sobe aí uns 5 vídeos que você vai ver sobre o estúdio, tá? É a inauguração do estúdio no meu vlog. Mas essa aqui basicamente é a minha mesa.
É aqui que eu passo a maior parte do meu tempo. E aqui é onde tem reuniões. Agora, lembra que eu falei com vocês sobre o Paneira? Que antigamente fazia muita reunião no Paneira, que a gente sentava lá, conversava, discutia. Agora a gente não faz mais isso porque a gente tem essa mesa. A gente tem um estúdio aqui. Então a gente pode sentar aqui pra poder conversar. E aqui dentro, ó, tem as coisas para o podcast. Tem, ó, os microfones, os tripés. Tem os headphones pra gente poder fazer o setup do podcast aqui em cima. Eu só preciso dar uma organizada nisso aqui, porque eu acho que ficou um pouquinho bagunçado. Agora eu vou dar uma editada aqui, colocar alguns projetos em dia. Muita gente pergunta: Lorenzo, o que, que você faz do trabalho? Eu sempre explico, mas eu falo de novo, eu explico pra você de novo. O que eu faço aqui basicamente é o seguinte: eu sou o responsável, eu sou o criador de conteúdo da empresa. Olha aqui na porta, deixa eu mostrar pra vocês. Essa aqui é a minha sala, Lorenzo, criador de conteúdo. Então eu crio todo o conteúdo da empresa, tudo que a gente faz pro Instagram, podcast, pras plataformas digitais. Tudo sou eu que faço, sou eu que crio, edição, vídeo, áudio, tudo sou eu que faço basicamente. E esse é o meu trabalho, eu crio conteúdo pra empresa, eu gravo eles, eu crio conteúdo pra eles. Então é isso, vou dar uma trabalhada aqui agora e eu já volto com vocês. Chegou na melhor parte do meu dia. Vamos comer. Dá uma enchida nessa barriga aqui que ela tá morrendo de fome. Normalmente eu peço alguma coisa pra comer. Eu sempre tenho três opções. Ou eu peço de um restaurante que é tipo um Subway que tem aqui perto. Então se é um dia que tá muita correria, não dá pra sair e tudo mais, eu peço por eles. Eles entregam bem aqui, eu não preciso nem sair da minha mesa. A segunda opção é o Chipotle. Tem um Chipotle do outro lado da rua, no mall ali, no shoppingzinho. Então eu posso pegar, faço a compra online, né, pelo celular. Eu vou até lá e aí eu pego na loja o Chipotle e volto pro escritório. Ou a terceira opção, que é a de hoje. Eu trouxe uma marmitinha. É arroz e carne moída. E é isso que a gente vai comer hoje. E aqui no escritório, no final do corredor, ó, a minha sala, ela fica lá embaixo. Lá embaixo é a minha sala. Aqui no final do corredor tem uma cozinha. E aqui a gente pode usar, ó, a geladeira, a gente pode colocar alguma coisa aqui dentro. Tem uma piazinha, tem uma cafeteira. Eu não uso essa cafeteira porque a gente tem uma lá na minha sala. E aí aqui tem o micro-ondas pra poder esquentar a comida. E aqui dentro fica os garfos. Cadê? Aí, esse aqui é o que eu vou usar hoje. 3, 2, 1, foi. Comidinha está pronta. Nossa. Eu basicamente não tenho um break. Normalmente as pessoas têm 30 minutos de almoço e tudo mais. Eu não tenho isso. Eu posso ficar 30 minutos, eu posso ficar uma hora. Não tenho um tempo exato. Só que eu não gosto de também ficar tanto tempo assim. Então, normalmente eu como enquanto eu tô assistindo algum vídeo aqui no YouTube. Ou mesmo trabalhando. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tá passando um vídeo de surf, mas aqui também tá tendo a edição do trabalho, né, que eu preciso fazer. Então eu vou comendo e vou fazendo isso ao mesmo tempo. Eu vou editando e vou assistindo um videozinho que não precisa de som. 4h51 agora, tá na hora de ir embora. Vamos desligar o computador. Desligando. Foi. Desligo o mouse. Obrigado, computador. Hoje rendeu bastante. O meu horário de sair é sempre 5 horas da tarde, só que aí depende muito do dia, depende muito do que eu tô fazendo, do que eu tenho pra fazer. Então às vezes eu termino um pouco mais cedo, às vezes eu termino um pouco mais tarde, às vezes eu fico 40 minutos a mais, só que tem dia também que eu fico 30 minutos a menos. Então varia muito da minha produtividade no dia. Goodbye, have a good day. Good night, Lorenzo. Good night, have a good night.
Sim. O bom do verão agora é que ainda é 4h50, tá um solzinho bolado, tá um solzinho top. Normalmente tá escurecendo por volta das 7, nem 7h30, 8 horas da noite que tá ficando escuro aqui em Orlando. No verão é sempre assim, anoitece muito tarde. Pessoal, me vê lá no Instagram, ó, se você não me segue no Instagram, me segue agora, LorenzoFranco10. O pessoal sempre me vê no Instagram e fala: Lorenzo, ainda tá de dia aí? Já tá de noite aqui no Brasil, tem muito tempo. Onde você tá? Que horas são? Você gravou isso antes? Não, gente, é porque aqui anoitece tarde mesmo. 8 da noite que começa a anoitecer. Vamos abrir o carro, colocar as mochilas aqui dentro. E agora é hora de ir pra casa, porque parece que a minha rotina de trabalho acabou, mas em casa é onde eu mais trabalho. Você vai ver. Da tarde, acabei de chegar em casa, só que a minha rotina de trabalho, ela não terminou. Na verdade, agora começa a segunda etapa dela, porque agora eu começo a trabalhar nos meus projetos, nas coisas que eu faço, rede social, tem o Made by Love, tem uns vlogs aqui. Eu coloco todas as minhas ideias de vlog. Deixa eu mostrar pra vocês. Todas as ideias de vlog estão aqui. E agora eu começo a fazer as minhas prioridades, ó. Ali no quadro tá as prioridades que eu falei no outro vídeo, que eu sempre faço. Tem meu checklist ali. E eu preciso fazer isso agora. Então agora tá na minha vez de trabalhar dobrado aquilo que eu ainda não trabalhei pra mim. Então, deixa eu te falar uma coisa. Às vezes você trabalha o dia todo, você faz as coisas pro trabalho, mas chega em casa e você não trabalha pra você. Você não investe o seu tempo em você. Então, você nunca cresce, você nunca melhora, você sempre fica andando no mesmo nível sempre. Você sempre tá na mesma frequência. Você nunca coloca uma frequência maior em você. Então, além do seu trabalho normal, além do que você já faz normalmente, procure aprender coisas novas, procure agora trabalhar em cima do seu tempo, em cima daquilo que você quer construir em você. Pode ser um projeto, pode ser uma empresa, pode ser um produto, pode ser um canal, não sei, mas construa algo pra você também, e não só trabalhe pra outras pessoas. Deixa o like aí embaixo e se inscreve no canal agora. Você tem que se inscrever no canal pra fazer parte do Dream Squad. A gente aqui é uma família, a gente cresce junto, a gente revoluciona junto a nossa vida. Então se inscreve no canal, rumo a 500 mil de inscritos e vamos pra cima. Esse é só o começo e eu tenho certeza que tem muita coisa vindo por aí. Então essa é a hora certa pra você se inscrever, pra você não perder nada do que tá por vir, tá bom? Um beijo no seu coração, um abraço e eu te vejo no próximo vlog. Falou!